E agora aqui nas dependências do Hotel Renário em Freiburgo, eu tenho o prazer de estar ao lado dessa minha amiga, a matriarca do Hotel Renário aqui em Freiburgo, a Dona Gerda, que vai nos dar um pouco da sua história, vai nos falar um pouco da sua história aqui do hotel. 35 anos, né, Dona Gerda? 35 anos. Uma vivência bem, bem apertada. É verdade. Agora me diga, como é que surgiu há 35 anos atrás e surgiu a ideia de fazer esse hotel e que deu tão certo, que é tão conhecido, eu digo até a nível de mundo, né? Muita gente vem para cá, conhece, visita. Como é que surgiu a ideia há 35 anos atrás? Na realidade, a ideia surgiu do meu pai. Meu pai era um visionário, né? Ele sempre via o futuro. E estava numa época áurea da maçã, e ele disse: Freiburgo tem que ter um hotel, onde é que o pessoal vai ficar hospedado? Aí ele lançou a ideia, mas lançou a ideia já com um grande projeto de fazer um grande hotel, que todos nós nos assustamos até com isso. Mas ele começou a construção e disse: tem que dar certo, né? E quando o Edson ainda estava na faculdade, ele já disse: olha, se você quiser, te prepara, porque é você que vai tocar esse hotel. Está o Edson, está tocando tão bem, né, ao lado da senhora e da família, né? Bacana. E aqui o Hotel Renard recebe muitas pessoas que estão passando e que vêm também com família. O perfil de vocês é muita família, né? É, nós já tivemos uma época, no começo, né, era muito ônibus. Naquele tempo tudo era mais ônibus, né? Hoje já reduziu um pouco mais. Nós temos muito eventos e famílias que vêm passar final de semana, férias, época da maçã, né? E o grande foco nosso realmente são os eventos, né? Casamentos e eventos, né? Falar em casamentos mesmo, aqui já tive o prazer de fazer alguns casamentos. É maravilhoso. Você que está aí pensando em casar, entre em contato com o Hotel Renard, que tem várias opções, né, Dona Gerda? Muitas opções, desde os minis wedding, que está tão moderno agora para poucas pessoas, como os grandes casamentos, né, Dona Gerda? Agora me diga o seguinte: quantos leitos nós temos no Hotel Renard hoje? Na realidade, o Hotel Renard nós dividimos, né? Nós fizemos uma parte do Hotel Renard, que é essa parte aqui da frente, e um anexo nós criamos o Hotel Bis, né? Que é um hotel mais econômico. Um pouco mais econômico, porque daí não tem piscina e não tem sauna, essa parte toda. Então nós dividimos daqui das. Era 125, da metade aqui a metade ali, Que né? Dá bacana. mais ou menos 70, 75 apartamentos para cada lado. Que bacana, bacana mesmo, gente. E também aqui no hotel, a senhora sempre recebeu muito o pessoal da imprensa, né? Eu já tive o prazer de trazer amigos aqui de até a nível de Brasil, até numa ocasião que eu fiz um evento e a senhora deu apoio para a gente. Já sediou também vários encontros, né, de colunistas sociais. Com certeza. E agora é a Bragette, né? Agora a Bragette, que foi assim o máximo para nós, né? Foi, né? Realmente foi muito bom. Nós assim nós tivemos já Fantur, né? Outras empresas de turismo e de jornalistas. Seguidamente a gente tem eventos assim, né? E tem que colaborar, né? E eventos que tem na cidade, sempre a gente tem que dar uma mão, né? Como agora há pouco nós tivemos MMA, Miss e Mister Santa Catarina, e tivemos a Transcatarina. Então são eventos que movimentam o hotel, né? E o hotel tem que sempre ser parceiro, né? Senão. E hoje a senhora continua também vindo no hotel, trabalhando, mas a senhora tem equipe muito. O Edson é o principal, mas a família também trabalha? Não, a família nunca trabalhou junto. Sempre fomos só o Edson e eu. Que bacana. Sempre, né? Cada um tem os seus afazeres e sempre foi só o Edson e eu. Então hoje eu venho todo dia no hotel, graças a Deus eu posso me ocupar ainda, né? Preciso ter com o que me Muito bom. ocupar, né? E o Edson é que administra, É né? verdade. E uma grande ocupação, porque a experiência que a senhora tem em tudo, né? Hoje a senhora consegue comandar com uma facilidade, por causa dos 35 anos de experiência no hotel. E pelo prazer, né? Faz parte da minha vida, pelo prazer de vir aqui, ter um bom relacionamento com todos os funcionários e sempre estar presente. Então, Dona Gerda, eu lembro, hotel, quando vocês inauguraram a suíte ecológica, né? Que, aliás, foi a primeira suíte ecológica do Brasil, né? E como é que está sendo a aceitação? Tá bem, bem. Só tem muita gente que tem um pouco de receio porque é fora, né? É lá longe e tudo, mas tem boa aceitação. Foi muito bom nós termos feito ela, né? Para ser alguma coisa um pouco diferente, né? É verdade. A gente tem que ter, como nós moramos no interior, você tem que ter alguma coisa que
que seja um pouco diferente, né? E é diferenciada e é de muito bom gosto, viu? Muito bem pensada. Então, o Hotel Renard sempre saindo à frente, né? E voltando ao hotel, o hóspede, quando vem para cá passar um final de semana, ele tem a opção de fazer tudo incluso, né? Alimentação, tudo, como é que é? Depende do pacote, né? Depende, se faz um pacote feriados e tudo, ou as pessoas às vezes não querem, então faz independente, né? Tudo depende como se trata na hora. Então tem várias opções, gente, para você vir aqui escolher como quer se hospedar aqui no Hotel Renard. Contando com uma culinária, com uma gastronomia fantástica. Olha, parabéns para a sua equipe de cozinha, que, sabe, eu digo, é uma cozinha caseira, né? É o comfort food, que é o que está aí acontecendo, e vocês fazem muito bem. Olha, estão de parabéns, porque, e também um cardápio bastante variado, né? Vocês cuidam muito disso. A gente faz o possível, né? Quem vai para um hotel, todo dia come de um buffet, a gente sabe que por mais que se mude, a sensação é que é sempre a mesma coisa. Aí nós temos nos sábados a feijoada, sábado à noite tem o café colonial, nós também temos o fondue no inverno, uma noite de sopas, e quando tem grupos ou tem eventos, nós fazemos à tarde sempre o momento Renard. Então é um café no jardim. Ah, que bacana. Ou luau, que então é à noite também no jardim, com música ao vivo, coquetel de frutas e tudo, para preencher o tempo, né? Com certeza. E tem noites, todas as noites também temos música ao vivo, né? Que bacana. Para você ver, você que está em casa pensando em viajar, tem muitas opções. E aqui é tudo encantador. O bosque está fantástico, né? O jardim, tudo é maravilhoso. A vista é maravilhosa, como você pode perceber as imagens aí que estamos colocando no ar, né? E também o carinho da sua equipe de profissionais, viu? Muito bem treinados. Trata a gente como família mesmo. Esse cuidado a senhora sempre teve, né, Dona Gerda? Nós sempre tratamos, fazemos o possível de tratar os funcionários como nós queremos que eles tratem nossos hóspedes. Porque não adianta nós termos um hotel se nós não tivermos funcionários capazes, né? É verdade, gente, eles dão um show de bem receber mesmo. Dona Guerra, eu sei que nós teríamos muito assunto aqui para falar. Então, eu quero deixar aqui um abraço, felicitações pelos 35 anos, que venham muitos mais 35 anos, com essa qualidade e sempre à frente, que vocês sempre estão. O Hotel Renard sempre está à frente, inovando, trazendo novidades, viu? E é um orgulho para a nossa região, o Hotel Renard aqui. Que bom. A gente fica feliz, a gente sabe que sempre tem que inovar e renovar muito, né? Nem sempre é capaz. Mas dentro do possível, porque o que fica velho, fica velho. A gente tem que procurar fazer o melhor que pode, né? Verdade. Mas foi um prazer falar contigo e agradeço muito a gentileza da tua entrevista aqui. Tá? Olha, o prazer foi meu reencontrá-la depois de muito tempo e passar essas informações aqui desse qualificado Hotel Renard aqui de Freiburgo. Bom, vamos ficando com imagens daqui então e mostrando os 35 anos do Hotel Renard.